Oi, oi, sejam todos bem-vindos, eu sou a Zilda e hoje o nosso vídeo vai ser aqui no supermercado Max. Preciso comprar algumas coisas lá para casa e vou aproveitar, gente, para mostrar um pouquinho desse Max atacadista aqui para vocês. Vim aqui, gente, fazer a nossa comprinha, né, do que estamos precisando em casa hoje aqui no Max. Eu sempre faço no supermercado Condor, mas hoje eu vim aqui para variar, né, para ver se realmente os preços têm diferença de um mercado para o outro, né? Então já vou começar mostrando tudo para vocês. Vocês que tá aí nos acompanhando, já deixa seu gostei aí para estar ajudando o nosso canal. Já se inscreva no nosso canal e ativa o sininho, né? Para vocês receber todas as notificações de quando a gente subir um vídeo aqui pro nosso canal. Bora lá, né? Estou aqui no corredor das bebidas. Olha a Cine Laranjinha. Quantos que tá a Cine Laranjinha? R$4,69. É, o preço é bem bom aqui dos refrigerantes. Aqui a ala dos vinhos, gente. Tem vinho aqui de todos os sabores e todos os valores. Desde o mais barato ao mais caro. Mas como não tenho dinheiro para comprar vinho hoje, então bora lá, né? No que realmente eu vim aqui buscar no supermercado. Açúcar, arroz, trigo, coisas que precisamos para matar nossa fome. Olha, gente, o açúcar cristal tá R$17,49. Tá um pouquinho salgado. Meu Deus do céu, olha esse aqui também. União R$17,89. R$17,99. Esse que a gente sempre compra lá em casa. R$18,79. R$16,49. Vou levar um pacote de caravela. Tá R$16,99. Ali sai por R$15,99 a partir de 6 unidades, né? Vou levar uma, então vai sair R$16,49. Vamos ver o trigo agora. O trigo tem de vários valores também. De R$4,99, R$5,99. Tem até de R$3,98, R$3,49. R$2,79, gente. A partir de 10 unidades. Não, no varejo também tá R$2,79. Vou levar esse daqui pra provar. Nunca nem usei, nem sei se é bom, mas é tipo um, ó. Bora pro arroz. O arroz tá R$19,99. Vai subindo, R$21. Eu gosto do arroz branco, não gosto do arroz parbonizado. Gente, eu encontrei esse arroz aqui, ó, por R$15,88, então vai ele mesmo. É branco e parece bonito, né? Olha só. Não é um arroz quebradiço, nem cheio de daquelas coisinhas pra escolher, ó. Precinho bom, 15 e pouquinho eu paguei. Bom, gente, o açúcar, o trigo, o arroz já tá garantido. Agora precisamos ver óleo, ver os preços de óleo. Feijão tem em casa. Vou dar meia volta aqui e vou lá na seção de óleos pra ver os valores, né? Nem que seja uma garrafa, preciso levar de óleo. E ketchup também, né? Ketchup, meu Deus do céu. Tô precisando urgente de ketchup em casa. Adoro com salgado. Pessoal, o preço do óleo tá bem em conta. Tá R$4,99, então vou pegar duas garrafas. Olha aqui pra vocês verem. R$4,99. Esse da Leve, gente. Vou levar aqui duas garrafinhas. Porque tá valendo a pena. Esse aqui também da Cocamar, gente, tá R$4,99. Tá bem em conta o preço de óleo, né? Em vista desses dias que eles estavam bem caro, hoje tá bem em conta. Olha só, o milho verde tá R$2,99. Vou levar uma latinha de milho verde.
Essa marca aqui eu não conheço, então não custa provar pela primeira vez. Gente, olha o que eu encontrei aqui por R$13,98. Vou garantir já um garrafão desse. Gente, não posso esquecer de ver papel higiênico, porque lá em casa acabou tudo, tudo, tudo. Preciso aqui ver um preço de papel higiênico. Vou mostrar pra vocês aqui, já tô na seção, no corredor do papel higiênico. Olha aqui, ó, com 4. Esse daqui, gente, vem 4 da Neve. Tá 8,49, mas só vem 4. Da Mili, 16,99. Vamos ver quantos que vem. 12 vezes 30 metros. Gente, olha esse preço de leite, creme de leite, gente, R$1,98, da marca Mococa. É super boa essa marca, tá super em conta. Esse outro aqui, ó, R$2,29, creme culinário, tá muito bom os preços, olha, super valendo a pena ter vindo aqui hoje. Para vocês que ama leite condensado, que ama e tá criando receita, eu vou mostrar os preços, gente, e as marcas de cada um com os valores. Aí vocês dizem aí nos comentários, né, se tá caro, se tá barato, se tá igual aí na sua cidade. Deixa aí nos comentários que eu vou amar ler todos eles e deixar coração para vocês. Gente, essa marca aqui, ó, eu não conheço ela. Ela tá R$5,35. Nunca usei dessa marca. Mococa, eu já usei. Ela tá por R$3,79. Leite condensado aqui, ó, da Italac, por R$5,99. Italac tá saindo por R$5,99. Da Frimeza, gente, a Frimeza tá R$6,39. Olha só. Batavo, R$5,69. Leite condensado da Batavo. Da Tirol, gente, tá R$5,38. Agora vamos ver o preço do leite moça, né? Tá R$7,99. E ele na lata tá saindo por R$8,99.
Bom, pessoal, terminei aqui de pegar tudo que eu precisava. Agora eu vou passar no caixa. E, gente, eu tenho R$250, não posso passar desse valor. Então, é possível que sobra compras no carrinho, né? Porque eu peguei bastante coisa. Mas, vamos lá, vou mostrar tudo pra vocês. Gente, eu estava com R$250 para comprar algumas coisas que estava precisando lá para casa. E eu vim, comecei a pôr no carrinho, não comecei a calcular nada no celular, nada. E fui colocando, né? Porque nem tinha como eu estar calculando pelo celular, porque eu estava usando o celular para gravar o tempo todo. E olha só, fiquei com medo a hora que eu cheguei no caixa de sobrar alguma coisa no carrinho. Aquela sensação, assim, de tristeza a gente fica, né? E para minha surpresa, a nossa compra ficou R$231,79, gente. Ai, não ficou nada no carrinho, tô levando tudo que eu peguei para casa. Isso é muito gratificante, né? Então, nosso vídeo foi esse de supermercado. Eu espero que vocês tenham gostado. Tô aqui já fora esperando o Uber para ir para casa, deixar minhas comprinhas lá, gente. É muito bom isso. E deixa seu gostei, se inscreva no canal, ativa o sininho, né? Para você estar acompanhando aqui a nossa rotina. Hoje vim aqui no Max, super valeu a pena. Tô voltando para casa super feliz e com dinheiro no bolso, né? Porque sobrou dinheiro. Eu tô aqui com 270, porque eu tinha que deixar o do Uber, então eu ia gastar só 250. E para não ficar sem nada, né? E vou ficar com dinheiro ainda de reserva. Então, um beijo para todos vocês. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Olha isso. Olha isso. Thank you.